Oeste Som, Oeste Som, Oeste Som. Apareceu, de amor cigano ninguém Agora vai explodir o bagulho. Amor falsa que não vinga já morreu. Às vezes você tem que valer nada. Pega todas as donas da quebrada. Hoje amor sincero vale nada. Quer aumentar a vida útil do seu motor, mano? É só com os radiadores intercoolers da Master Cooler Performance. Além do curso Turbine seu carro você mesmo. Tudo isso e muito mais você vai encontrar no site da Master Cooler Performance. Donas da quebrada. Hoje amor sincero vale nada. Deixa eu dar início a um vídeo novo. Porque esse vídeo aqui já foi, meu parceiro. Aqui é vídeo novo. Eu digo tudo. Aqui eu digo tudo. Você tá doido? Mais vídeo do que eu conduzi, pai. Olha. Essa foi boa, essa foi boa. Ave Maria. Isso aí, rapaziada. Começando vídeos novos e a gente tá indo aonde? Aonde? Duvido. Papá. Spapá. Ai! Papá! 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 É isso mesmo, vamos lá buscar saveira, mano. Ô, corta essa parte aí, pai. Vamos ter que fazer a dancinha igual você fez lá. Não, mas ficou boa, ficou boa. Papá. Papá. Vai! Tamo lá buscar, a saveirona ficou como, hein? Parceria monstra aí, Oeste Som, Paris Soundcar. Representado demais aí na Vivência acelerando. na saveirona. Cuidado pra não curvar muito aí, já dizia meu amigo Feijão. Cara, pra você ter uma ideia, a minha casa fica tipo uns 100, 200 metros da Paris Soundcar? da Paris Soundcar. Fica uns 200, né? E eu escutava lá de casa, cara. Eu falei, olha, os caras estão explodindo o som do bagulho. Sem mentira, cara, não é Não o é bagulho. marketing, né? Eu falei, É verdade, meu né? Deus, cara. Vai tá virada pra lá ainda, né? Isso, tá virado. Nem pra tua casa. Aham, não tá virado pro outro lado. Nós vamos lá buscar agora, vou mostrar pra vocês. Olhar os progressos. Papá. Ô, rapaziada, não sei o que acontece. Nós fica mais ansioso que esse cara. Esse cara é muito paciente, cara. Eles queriam ter ido buscado Meu ontem já. Eu Deus falei, do não, céu, cara, espera que a gente cara. tem que pegar, levar um negrete lá, tudo mais. Ele é muito paciente. Hein, faz o seguinte, já deixa aqui no comentário aqui, ó, a música aí, uma playlist da hora aí. Pode deixar aí umas 3 músicas aí pra nós, que eu quero fazer uma playlist nova, que a gente tá com a Desatualizado. nossa playlist 2018. 18? Não é 18 tava bom ainda. Nossa, Vamos jogar lá pro ano de 2015. nossa, o Jack tá velho mesmo. Deixa os nomes aí que eu vou baixar um pendrive lá. Limpo. Em homenagem a vocês aí, demorou? Já voltamos aí, Pia, velho, segura! Ai, meu Deus. Papá. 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 Fala, peixe! Papá. E aí? Papá. Bom ou não? Salve, esse é o peixe, esse é o braço direito aí do chefe aí. Esse é o bicho. O peixe. Olha aí, rapaziada. Tá funcionando a bagaça, rapaziada. Esse é teu, velho? Se liga aqui, ó. Se liga aqui, ó. Ave Maria, pia. Olha isso aí, olha o painelzão que eles fizeram aqui, ó. Se liga. LEDzão, o bagulho tá tipo uma boate agora, mano. Você não tá entendendo? Hã? Tá tipo uma boate agora o bagulho. Ficou chique demais, olha aqui atrás como é que ficou. Mas já não é bom esse som, filho. Agora só fartou. O que fartou, pia, velho? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Você é cego, Você é cego, ó. As cornetinhas, caixinha de corneta, Twitter. O Zuffer ficou top agora, hein? Olha o Zufão agora. Olha o tamanho da caixa do Zuffer, mano. Olha isso aqui, ó. E aqui, ó. E aqui ficou a caixa das baterias, ó. As baterias estão aqui dentro. Ficaram aqui dentro. Nossa, ficou zica demais, zica demais. Vamos ver. Acho que eu apertei que desligou. Desligou, Feijão? Negócio. Ah, mano. Deixa eu ver. Tava no... Vamos botar um funkão aqui. Esse vídeo aqui não. Esse vídeo. Essa é top. Essa toca.
Diga, vamos ver. Ai, ai. Então vai, 5 horas, o relógio desperta. Na matina dentro da favela, de costume dá um beijo na velha. Na oração ela acende uma vela. Na oração ela acende uma vela. E assim eu tomo meu corre sem deixar a desejar. Não tô nem aí porque os outros vão falar. Só 5 do pão e uma vaga pra fumar. E Deus pra me abençoar. E assim eu Cadê o detergente? Tava ali? não tô nem aí porque os outros vão falar. Só 5 do pão e uma vaga pra fumar. E Deus pra me abençoar. E Deus pra me abençoar. Ninguém perdoa. Desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, som de reflexão. Ai, ai, desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, como fazer o boladão. Desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, som de reflexão. Desculpe incomodar, salve pra cantar. DJ Pedro na produção, mostrando. Caralho, mano, hoje eu tô meio bolado. A porra do botão quebrado. Sem um centavo no bolso já tô manquado. Que fita, mano, levaram até meu baseado. Graças a Deus que eu fui liberado. Então taca a marcha no trampo que eu tô atrasado. Caralho, mano, hoje eu tô meio bolado. A porra do botão quebrado. Sem um centavo no bolso já tô manquado. Que fita, mano, levaram até meu baseado. Graças a Deus que eu fui liberado. Então taca a marcha no trampo que eu tô atrasado. Agradeço minha mãezinha que lutou contra a gigante. Inventou os piores males. É um gravão gostoso, mano. É um grave gostoso. Ele é um... Dá aquela pancada forte e macia, né? Você viu ali o bagulho vibrando, ó? Tá aqui a saveira, ó. O bagulho tá lá espancando, pulando, ó. Vou dar mais um grau pra você ver aqui, ó. Vou fraquejar, tempo vai passar. Nesse mar eu vou navegar. Desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, Botar aqui, ó. som de reflexão. Ai, ai, desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, como fazer o boladão. Desculpe incomodar, salve pra cantar. Funk de visão, som de reflexão. Desculpe incomodar, salve pra cantar. DJ Pedro na produção, mostrando. Ó, é o bom que daí dá... O bom que daí é assim, o cara consegue ter noção de como que tá o grave, né? Porque no vídeo não... Você é louco. Tamo sempre no corre, e não é de hoje. Eu tô na batalha pra minha vida melhorar. Sou lá na vida, ela aprende com humildade, disciplina. Você é recebido em qualquer lugar. E os perrecos acham que nós tá de bobeira. Toda sexta-feira tem um jet pra encostar. Seja em Angra ou então em Maresia, Jurerê, Copacabana e também no Guarujá. Já te falei que nós não presta. Tenta se envolver que tu vai arrumar problema. Top. Parabéns, Pia. Tá trabalhando bem. Tá trabalhando bem. Você tá doido. Vamos ver se passa muito essa capota. Ah, mas assim eu acho que não vai aparecer, né? Só botando a tal da água que nem os caras fazem. Da água. É. Caralho, mas deu pra ver ali, tem uma noção pela garrafinha de detergente ali. Nossa senhora. Ali vibrou gostoso. É, ontem ela tava de pé, hoje chegou a deitar. Tava deitada já. Vou trocar essa capota que tá zoada já. Você é louco. Top demais. Cadê o monstro, o patrão? Saiu? Vou dar os parabéns pra ele, então. Parabéns, mano, ó. Tô pulando a sequência. Ó. Aqui, ó. Parabéns vai aqui pro monstro aqui, ó. Top, você tá doido. Ficou chique demais. Acabamentinho aqui, ó. Topzera. Eles fizeram um esqueminha aqui na... Dá pra mudar a cor aqui, ó. Se liga aí pra você ver. Eu quando crescer, ó lá, azulzinho e tal. Verdinho. Tá mudando, ó. Eu gosto de deixar no vermelhinho. Dá pra puxar no branco também, ó. Puxar no branquinho. Chique demais.
demais, filha. Fez um corvinho aqui assim, ó. Top, top, top. Trampinho dos caras ficou monstro demais. Você é louco, parabéns, Juan. É nóis, parabéns, West Som, pelo atendimento. Tamo junto. Bora lá pra casa, tem que comandar os vizinhos agora. Vambora. Essa aí vai dar um... Essa, né? Nossa, essa música, mano. O que tem? O que tem essa? Vai. Em brasa, em brasa. Aqui nós resolve gatinha. DJ Gug e o NK que vai comandar a festinha. DJ Gug e o NK que vai comandar Pode passar, moço. a festinha. Quando eu mandar você desce na via, desce na via, desce na via. Quando eu mandar você sobe. Probleminha, vai, chama no probleminha. DJ Gug e o NK é a solução, resolve na via. DJ Gug e o NK é a solução, resolve na via. Ó, a melhor música pra grave, pia, velho. Começou a chover, tamo na chuva aqui, nós estamos empolgados, estamos se molhando mesmo. tô emocionado. Se liga. E as decepções nunca te derrube, te fortalece, te Meu faça Deus do céu, melhor. Essa música dá um grave gostoso, pia. Não é aquele grave que fica rasgando Não tudo. deixe ninguém te Vou dar uma olhada. pisar. E agora que Meu eu tô Deus do vivendo livre, céu, pia, velho. outra vez me apareceu. De amor cigano ninguém Agora vai explodir o bagulho. Amor falsa que não vinga já morreu. Às vezes você tem que valer nada. Pega todas as donas da quebrada. Hoje amor sincero vale nada. Não vem me ligar que você me perdeu. Nossa, eita doido. Meu caralho. Pega todas as donas da quebrada. Hoje amor sincero vale nada. Não vem me ligar que você me perdeu. O portão do Paulinho tá caindo aqui já. Eu acho que nem eu. Nossa. Esse vídeo vai dar direito autoral, que você se foda. Vamos ver. Olha, sinto que vou ficar Feliz demais, você tá doido. Decepções que não são nada no final, não. Longe de apego, eu quero paz pra esse meu coração. Um gelo no copo, um uísque, um velho barreiro.